que ele estava muito excitado comigo, a falar, bum, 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 em cima de mim, a uma altura em que ele diz, a gente paga, somos nós que te pagamos o salário. Eu digo, os nossos impostos. Sim. E ele fica meio... Sim. Já sem saber o que dizer. E volta outra vez a querer convocar, mas já estava baralhado, porque quando ele diz, não, tu não pagas. O que me paga são os nossos impostos. Sim. Eu vou pagar o meu salário, não és tu. Tu não me podes pagar, mas os nossos impostos, sim. E aí ele ficou meio... Ou seja, esta... Eu acho que é mesmo importante a gente trazer esta questão, porque a questão racial, para mim, ela tem que ser discutida de uma forma muito de choque, uma terapia de choque, uhum. Que é... Quem precisa de se curar da doença é quem está doente. Quem está doente é quem é racista. Eu estava a dizer que propus este tema e a reação imediata na altura foi, e eu lembro muito disso porque marcou-me e até me fez sentir não à vontade para continuar a trabalhar onde trabalhava, foi a questão de se dizer como o racismo era despropositado como tema. Nem sequer é tipo assumir o tema, é só se discutir sequer internamente que aquilo poderia ser um tema a falar. Num contexto cultural, musical, etc., em que, de facto, há música negra em todo o lado. Passados estes anos, tu ouves a RFM, a Rádio da Igreja, e ouves outras rádios e estão cheias de música latina e de música que as pessoas interpretam como africana, e, portanto, percebes que era inadiável e era impossível de não incluir essa cultura no debate. Mas, na altura, era impossível e foi assumir isso como um tópico. Dizer, não, isso não faz sentido, isso até é despropositado, foi como foi dito. É quase como que alguém a ser desagradável num jantar de família. Mas é o que se diz sempre. Sim. Posso recomendar. Sim, agora vou. Mas há mecanismos mentais e culturais que se vão criando. E então, quando tu queres discutir racismo, ou quando tu não... Quando falas borderlines, como eles dizem, foi o que aconteceu comigo, por exemplo, entre aspas, as pessoas dizem que eu excedi-me, passei todos os limites, do aceitável, não sei o quê. E a questão é, para mim, é sempre que tu não és capaz, ou te retiram a faculdade de te indignar, tu não és capaz de lutar pela dignidade de ninguém, nem pela tua, nem pela de ninguém. E eu acho que o que ficou muito evidente é que tu notas como é que é possível num país em que as pessoas gostam muito de discursos muito pintados, sempre uma postura de boa educação e de cordialidade e de preocupação sobre valores democráticos, de repente um vernáculo tem muito mais peso simbólico do que uma indignidade, que foi a agressão àquela senhora que me dava chamada. Eu dizer bosta indignou mais o país do que a violência que foi exercida sobre aquelas senhoras, aquelas pessoas. Sim. Isto diz muito, não é? Sobre realmente que país e que sociedade e que comunidade nós queremos ser, ou que somos, não é? O que queremos ser. Acho que poucos dos que... ou muitos dos que estão completamente numa de negação de que as coisas existem, que ela tem que ser enfrentada. Ou seja, falávamos há pouco da questão do monstro, não é? Sim. De que nós temos que conviver com o monstro para o derrotar, para o conhecer, para o derrotar, não é escondendo... Estamos manuais de guerra, até, para quem pronto. Se interessa mais por isso. Isto mostra que realmente que o país não está, não quer estar, não quer mudar de mindset. Torna-se insustentável. Tu tens um Ministério Público que acusa hoje e liba amanhã, sem interferência do próprio coletivo de juízes. Ou seja, do ponto de vista da arquitetura jurídica, o sistema não se aguenta com esse tipo de coisas. Claro. Por isso mesmo o caso Alfredo. Claro que para nós, ativistas, o que era bom era que esses gajos fossem todos logo condenados, porque mereciam ser condenados. E era assim um sinal claro que estavas a dar à sociedade e à própria corporação. Uhum. Mas o facto de tu criares também essa engrenagem e tu repara, pela primeira vez tu tiveste agentes de autoridades, polícias, entre si a degladiarem-se na construção do processo. A PSP disse com todas as letras que a Polícia Judiciária manipulou o inquérito.
Ou seja, isso são duas estruturas fundamentais, são dois instrumentos fundamentais para o sistema judicial funcionar. Uhum. Então, se estiverem de costas voltadas, e parece-me que estão, definitivamente de costas voltadas, não há sistema de justiça. E isso para os poderosos, isso não acontece porque os gajos são bons para com os remediados, os pobres, as vítimas do racismo. É porque eles próprios precisam de um instrumento forte para manter o poder que têm. Claro. O que me parece é que o instrumento que eles têm, ele agora ficou meio... Há aqui uma reação grande com esse processo. E por isso eu digo sempre que agora a malta tem que manter a mobilização. Sim, tu dizes que é inevitável e, por exemplo, uma frase como essas, eu estando de fora a ouvir, à luz do som desta sala e do sítio onde estamos, quando tu dizes uma guerra social, é algo que normalmente acende qualquer coisa. Sim, e fica logo eu gostava de sair de vocês também. É uma guerra social, mas a mim parece tudo mais qualquer coisa. Sim, parece que tipo sim, que tu é que provocaste isso, como se tu tivesse esse poder. Como se chama uma pirómana, um general. Como se tu tivesse esse poder, não é? Tipo, não tens esse poder. Para todos os efeitos, não há esse poder instituído. Mas a mim parece-me que sim, que mais do que isso é... Acho que nós estamos atrás, não no ponto zero. O ponto zero foi marcado, sim, mas esse ponto zero é atrasado e antes do ponto zero já houve várias oportunidades para ser claro, ou seja, na estrutura da lei, por exemplo, antes de chegar a julgamento. Pronto, então, logo nessa estrutura, que será a nossa Constituição, as nossas leis, etc., nós já perdemos vários momentos em que tinha sido bom ser claro e isso iria desculpar o Estado de se sentir incómodo. Iria defender a sociedade de chegar a um ponto de guerra, porque as coisas eram desfeitas no sítio certo. Agora parece-me que estamos no ponto zero, no que toca ao insurgimento, ou à resposta, ou à luta pelas coisas, mas parece-me que estamos num ponto menos qualquer coisa em relação àquilo que é a realidade da lei e a realidade política, porque sim, parece-me claramente que há leis que eu não entendo porque é que não são só super claras. A construção do Estado-nação está balizada em um ideal absolutamente obsoleto e ultrapassado. E então há resistências no sistema em si para que realmente adequar o normativo jurídico com os tempos atuais, porque há pessoas que vivem no passado para estar no presente, né? Em termos de funcionalidades, né? Dos instrumentos para a sociedade funcionar. Só que isto é insustentável, porque eu não posso dizer que estou a fazer, construir uma casa e começar pelo telhado. Não dá. Sim, ou ver a unidade nos alicerces e continuar a construir, elaborar sobre uma coisa que está mal fundada. Portanto, assim, claro. A primeira das coisas para haver uma consolidação democrática da ideia de pertença a uma comunidade política é o direito a escolher que eu faço parte e ter esse direito inquestionável. Ou seja, não que não sejas tu, nem mais ninguém que possa dizer: nós estamos aqui neste retângulo, pá, eu sou daqui, ponto. E nem tu, nem mais ninguém pode dizer que eu não sou daqui, porque isto é um facto. Uhum. Não são subjetividades outras, são um facto aqui. Para lá de tudo o que possa ser depois aquele conflito que há sempre ideológico, não sei, entre se é quem nasce ou se é quem tem sangue, pronto. Isso podemos dizer que é subjetivo, se quisermos. Podemos dizer, ok, está bem, então é uma questão de opinião, está bem, ok, pronto. Isso, falamos isso a seguir, vamos pôr isso numa outra fase, vamos ser inteligentes ou pragmáticos, deixamos isso para a conversa a seguir. Agora vamos nos focar então só no princípio de existirem pessoas que têm filhos que são daqui, mas os pais não são, ou que os pais são daqui, mas os filhos não são. Como é que isso se dá? Isso é uma aberração. Uma pessoa que nasce, que tem a nacionalidade de cá, conseguir ter um filho que não é de cá, ou pessoa que veio para cá e está cá e que nunca fez outra coisa senão contribuir para este país e que é tido como português, especialmente se jogar bem futebol, aí em princípio tudo se resolve. Claro. Mas tens pessoas, porque isso existe, para ser se calhar... Eu tive isso na minha família, os meus filhos tinham duas nacionalidades diferentes até mudar a lei. Pois, mas há casos que
concretos desses, mesmo, sei lá, pessoas que eu conheço. É absurdo. Sim, são casos concretos e que se calhar, não sei, houve uma vez que se falou de... Eu estava a conversar com alguém que me dizia, mas isso são quantas pessoas? São 5 mil? São 3 mil? Como é que isso se traduz? Como é que nós podemos resolver isto? Era alguém que me perguntava. Isso resolve facilmente. Sim, eu disse, olha, há associações que têm esses dados, há pessoas que podem representar legalmente essas pessoas, há toda uma forma de... E acima de tudo, o que a lei tem de tentar é acertar na maioria, e que é que é assim que a democracia assenta, tentar ser justo com a maior parte das pessoas e não estar preocupado com 2% ou 1% de pessoas que vão aproveitar esse momento para... Porque isso existe no incêndio, pessoas que inventam que a casa estava lá, existe sempre. Não podemos estar obcecados com esse 1%, que se calhar vão ser pessoas que se aproveitam, e pôr de lado 99% de um grupo de pessoas que estão a ser vítimas de injustiça e que, eu imagino, tendo um familiar que não tem a nacionalidade que eu tenho por uma formalidade qualquer, isso faz-me sentir desenraizado, faz-me sentir posto de parte, não parte do nós, e em princípio isso só leva a uma coisa. Portanto, a pessoa não está comprometida com a sociedade, não faz parte da sociedade, logo mais facilmente pode ter atitudes que não sejam seguras para todos. Portanto, nem que seja só por uma questão de segurança, não, ou de estabilidade financeira, ou o raio que parta mais esse lado todo muito frio e mecânico, só esse motivo deveria ser o suficiente, mas aparentemente não sei, parece que... A mim parece muito perigoso ouvir pessoas que são as pessoas boas, que estão do nosso lado, dizer que graças à minha opinião. Isso parece mesmo muito perigoso, porque eu acho que quando tu tens pessoas como o Orbán, como o Trump, como o Bolsonaro, tu deves ter muito cuidado em dizer que graças à minha opinião, porque é o que elas estão a fazer. É dizer que nós temos direito a dizer tudo o que nos apetece para discriminar e até matar pessoas, né? Que estão a fazer isso na Amazônia. Né? E eu tenho sérias dificuldades com... E isto existe entre nós, pessoas fixes, boas, que estão no movimento e que estão do lado certo da barricada, continuam a entrar, não percebem que é uma rasteira do ponto de vista do que nós queremos, porque, obviamente, eu não sou defensor da existência de prisões, porque acho que as prisões, por si, não resolvem uma coisa. Mas do ponto de vista da capacidade de dissuasão, é fundamental que haja criminalização do racismo. E é bom tu digas isso para as pessoas perceberem, mas também para tu retirar a ideia de que as pessoas que são vítimas do racismo não fazem parte da humanidade. Que é uma tentação muito grande que se tem, é um erro muitas vezes que eu próprio já cometi, que muitos antirracistas cometem, e quando tu colocas a questão sobre a questão racial entre eles e nós, porque esta é a base, sim, filosófica dos racistas, que há eles, sim, e há nós. Uhum. Ora, eu estou dentro da humanidade, eu sou humano, sim, como tu. Sim. Agora, nós somos diferentes, obviamente que sim. Eu tenho outros trajetos e outros aportes que eu tenho comigo que têm a ver com a condição histórica em que me trouxe até aqui, uhum, que são distintas. Agora, tu não me vais tirar da humanidade. Eu sou uma pessoa. Uhum. Eu sou uma pessoa. Há aqui uma oportunidade, até na língua, de sermos mesmo mais agregadores e congregadores. Porque, por exemplo, em inglês há uma diferença entre o verbo estar e o verbo ser. E em português, aliás, não há. O I am because we are é... está fechado. Em português há uma diferença entre o estarmos juntos, e o sermos juntos. E o sermos juntos é muito forte, não, é muito específico, porque em inglês pode ser os dois, pode ser o ser e o estar. Uhum. Portanto, pode ser uma condição temporal. Pode ser um estar ou uma, sim, condição, sim, né? E o ser junto, sim, é muito forte, ou seja, nós na realidade, é como eu vejo essa tradução dessa filosofia que é antiga e que não vem daqui, vem dali, e que diz-me isto. Parece uma coisa mais sábia que eu já ouvi na vida, que é esta ideia de nós sermos juntos. Não é o efeito borboleta, é o efeito de todos os animais e insetos, tudo junto. Nós existimos juntos e não é uma condição limitada ao tempo. É, nós estamos aqui a fazer este planeta acontecer juntos e tudo o que todos fazem interfere na vida de todos. Exatamente. E sermos juntos é uma coisa que soa muito bonita. É, somos juntos, então somos todos, não há como separar, aliás, seja o rio, o esgoto. Se tu odeias-me, né, o que tu estás a fazer ao fim e ao cabo, eu odeio uma parte de ti, sim, que é a coisa que é em mim, sim, que está em ti, claro, que somos juntos, uhum, os dois somos humanos, portanto,
cuidado que tu a odiar-me, estás-te a odiar a ti próprio, não é? Claro que isto pode parecer tudo muito romântico, mas não é, porque muito esmiuçado, esticado, mostra realmente também o porquê das relações de força, o porquê das disputas, porque é que as pessoas disputam, né? Porque é que cada uma das pessoas quer aspirar a um lugar, né? Porque para aspirar a esse lugar, ele tem que ter primeiro uma condição intrínseca, não é? Não é só um estado, né? Uhum. Não sou o Mamadou, não estou aqui o Mamadou, eu sou o Mamadou. E quando às vezes as pessoas me perguntam, mas tu és dono? Que é uma pergunta muito frequente, tu és dono? E eu digo, eu sou daqui. E elas não, e ficam um bocado assim para mim, daqui onde? Daqui. Então, estamos a falar. Porque, sei lá, eu, se eu for agora ali a Abrantes ou a Bragança, estarei, não? Serei em Bragança ou em Amarante. Portanto, eu sou daqui. Que é uma forma de dizer às pessoas, eu estou aqui. E eu sou do sítio, da forma como eu quero estar no sítio. Portanto, o que é que tu queres saber se eu venho? Porque percebes que o que a pessoa quer saber é de onde eu venho originariamente, né? Quer dizer, se eu venho da Guiné, da Angola, de Cabo Verde, Quase de um DNA, de um mapa. E eu digo sempre, não, sou daqui.